Dormindo, só uma mão roncando. Aí depois nisso, quando terminou a gravação, o que aconteceu, Marco? Os malucos. Pontaço, aí veio. Aí ele já começou a acordar e parou de roncar. Aí depois ele dormiu de novo e começou a roncar. E o cara levantou, chamou a mulher dele pra sair, filho. Não foi não? E aí o que aconteceu? Liberei 2 camas, uma pra Cabrito e uma pra Marco dormir. Aí ele Eu fez fiz a boa. Fiz a boa. Eu a sempre boa. faço a boa, ninguém me reconhece. Tá Fez a vendo aí? boa. Aí vocês dormiram e eu ainda fui obrigado a acordar porque eu tava incomodando vocês com o meu ronco. Porque eu Aqui, tô ó, mandando pra pra você vocês. acostar, né? Não, é que os cara tava putaço com tu. E Eu daí? falava, a gente tinha que fingir que tava tentando resolver, né? Ah, Por quê? Como é que a resolve? gente tava na área